É isso aí. Já que os caras se apegaram pra mim, cara, nós vamos sozinho. Ficar aí. Falou aí pra vocês. É nóis, é, mano. É nóis. Aqui, aqui, ó. Baixou aí, já era. Vai, aperta a embreagem ali, mano. Não, tá louco, tô sem a chave. Mas eu puxo aqui alguma coisa. Vai, vambora. Vambora, mano. Quem é? É, quem... Ó, vai vir aparecer um Celtinha aqui no mapa. Até o Social Plaza. Aqui é o Social Plaza. É isso aí, de casa começou agora. Ou agora há pouco. Moleque, firmeza. Olha a camiseta, olha a camiseta. Salve, firma. Puro. Tá? Nossa. Aí de casa. Suavão. Chegamos no Social Plaza, Colombo, Paraná. Tem que entrar no começo da borda. E foi do jeito. É nóis. Vou dar um negócio, cara. Agora tá. É, Vs Cardoso. Liberou o almoço pra nós. Nós! Menino, vão comer! Então, rapaziada, saímos da Social Plaza aqui do lado. Viemos aqui na panificadora, né, Ramon? Comemos muito arregado. Lanchinho bom. Barato e bom. Barato, bom. Carregado. Bom, bonito e barato. E pra onde a gente vai? A gente vai pro um pipo. Batel, pros mano filmar uma pro puro. Low. Batel, vai. Pro puro? Puro. Esse mano aqui, ó. Puro. Pra quem acredita. E esse mano aqui também. Puro. Sentimentos de andar de skate. É nóis. Vamos colar no Batel, então. Ah, fechou? Vamos colar.
Vi vários naufragando ali, mas não por consumir. Desobediência faz a guerra e aparta a paz longe daqui. Tentando me conter das lágrimas que eu me mantive nesse solo infértil, nessa fachada, essa vitrine. Lamento não entender o porquê esse bando de bundão me analisa na noia, numa tramóia sem noção. Escravidão, Curitiba novamente, nego, é de onde eu resisti. Novamente na Batel, não escondo o espaço pro inimigo interferir. É, chegamos aqui novamente. Ô, pico bom, ô, lugar bom. E hoje nós estamos com o Mano Eliezer, o menininho marraitinha. Mostra. Até com o braço quebrado, o brilhante de skate. Ó, mano. Skate é persistência, tá ligado? Esse pico aqui é muito nice, meu. Quem não colou aqui, ó, deveria colar, porque é muito style mesmo. Altos banquinhos de madeira. Ô, perfeito, sabe o que a gente vai fazer? Lá tomar um sorvete, mano. Burger King? Burger King, ali Pensado, na frente, né? Cara. Qual que é a promoção? R$3 leva? Duas casquinhas, né, cara? Duas casquinhas. Vai aparecer duas casquinhas aqui? Cada um na mão assim. Consegue fazer? Consegue, ó. Ô, mas tem borda até na frente do Burger King aqui, cara. Tem, tu pode andar no borda com sol, borda com sombra, regular, goofy. Só escolher a borda. Salve pra mim. Salve pra nós. Salve pra esse busão que vai passar. Salve. Salve pros de casa, que é só quem é de casa. Salve pro Ramon e pro Everson que sumiram. Salve pra rapaziada do Sul, Cruz Alta. Salve pra quem peidar primeiro. Santo Ângelo. Salve pro Rabi. Salve pra mim. Salve pro Neto. Neto Piquet. Quê? É que eu não ia começar. Sou o melhor do mundo em jogar o jogo das perguntas. Vai, mais uma. Você tem certeza? Certeza de quê? De quando você nasceu? Oh, ah, que bosta! Oh, tá foda, vai, continua. Deixa eu pensar. Tu sabe onde a gente tá? Não, e você? Acabou de responder com não. Não, e você? Isso é uma resposta, que não. O que vocês acham? Deixa nos comentários. Não é uma... não é uma... que vacilão. Aí! Tem que treinar mais. É nóis. Valeu, rapaziada. Nem pegou, tio. É isso aí, né? A gente chega, faz a amizade, lança adesivo e vai embora. Curte o canal, compartilha, dá um like no Instagram e no Facebook. Chuva de likes, é nóis. E eu não deixo o Rabi falar, porque ele vai falar, ele é um otário. E assim que eu vou tomando a câmera dele, vou tomando o canal, cara. E o bagulho agora é eu. De casa, Neto Duve apresenta em Barcelona 2016. De casa, ai, cara, o programa é meu. De casa é todo mundo, caralho. Só quem é de casa aqui pra saber. E acabamos de saber que o Ramon e o Liro acabaram de vazar então, pra lá e deixaram nós. A gente desceu, a gente subiu a Batel, desceu a Batel, tudo quebrado e... Bem! Ó... Esse bom trio, então. Pode até filmar a Luna aí, pra você ver que tesão. Da hora, mano. Não, mas não tem grana. Não tem interesse aí. Esse é o problema. O problema sempre é o plim-plim. Isso aí é... Pô, mas ali pra frente tem uma galera ali, ó. Quatro consegue vender ali. Mas valeu. Demorou? É nóis. Valeu, tu também, mano. Boa sorte aí. Ô, e esse capacete aí? Vai, Liro. Ficar por aqui pra não estragar a imagem dos caras, né? Que o Ramon tá brabão hoje. É. Vocês vão ver só no vídeo puro. Já era. O Neto tá fazendo estraga... O Neto tá trabalhando com o Instagram, ó. Videozinho. Para o... Oh! Acertou, mano! Caralho, mano! Foi muito foda, né? Não fiz a foto. É nóis, caralho! Da hora, hein? Style, mano. Nossa. Da hora, mano. O Little Representes. De casa. É nóis, puro. Eliezer, Campo Largo, Paraná. É nóis, mano. Moleque representa. Ô, vou pegar aqui rapidinho pra filmar uma linha do moleque.
que... O cara acertou de primeira, mano. Nose de front no rio. No rio pra trás? Meu Deus, louco, mano. Né, cara? Que isso? Desliga a câmera aí. Vamos encerrar aí. Esse era, foi mano. O de casa. Chega, ó. Sem palavras de moleque. Não, acabou. Pô, representou acabou, muito, acabou, mano. Não, representou acabou. Muito. Não, tá bom. Tá já era. Agradecemos e já tô era, ó. Né? Acabou. Foi. É nóis, mano. Mas como, mano? Bateu o braço? De casa, nunca.